sonra da bir bomba. Gela aqui, gente. Gela ver que tá tudo ligado. Olha aqui, pô. Só um cara verde, cara verde. Ele está lá fora. Está com o nosso lado lá. Olha aqui. Olha agora aqui. Vamos por aqui. Olha lá, olha lá. Vai, vai. Deu cala, cala. Ui, calma lá, caro. Tem isso. Caro, calma lá. Terus saya terus saya terus saya terus motor. Dah apa lagi sih?